É, acho que por uma questão de saldo de gols, assim, o São Paulo entra na zona de rebaixamento, sim, né? É, que maneira você pensa em reverter essa situação? Você que viveu momentos áureos no São Paulo, vê um time do tamanho do São Paulo na zona de rebaixamento? Ganhando jogos, não tem outra maneira. Trabalhando todos os dias, tentando fazer com que a equipe se torne cada vez mais forte, tentar mentalmente trabalhar o lado sempre psicológico dos jogadores. Claro que não é bom você frequentar em momento algum, né, uma zona de rebaixamento, ou mesmo estar próximo dela, como a gente estava antes da rodada começar, que era também por um ponto de diferença que nós estávamos fora dela. Hoje nós temos o mesmo saldo de gols, se eu não me engano, do Bahia, só que o Bahia tem mais gols pró que o São Paulo. Mas independente disso, também não muda muito. É, a décima rodada, nós temos 28 rodadas pela frente, nós temos que buscar sair dessa situação incômoda. Eu lembro porque eu vivi como atleta, né, em 2013, essa situação, e como torcedor assistindo 2016, uma situação muito parecida com essa. E é uma situação sempre delicada, difícil. Temos que unir forças e trabalhar em prol que o São Paulo saia dessa zona de que é uma zona desconfortável para se estar, num time grande como São Paulo, como outros que já estiveram no começo do campeonato lá. Nós temos que reverter, nós temos ainda meio turno pela frente para reverter isso e começar com um novo pensamento para o futuro, a partir do momento que conseguir se distanciar dessa pontuação.